Sou Leonardo, do Comitê de Luta contra o Golpe Porto Alegre e do Partido da Causa Operária. Queria convidar todo mundo que estiver assistindo esse vídeo para vir para Porto Alegre no dia 24 e construir no país inteiro as caravanas para a gente defender o presidente Lula, defender a democracia e, mais do que tudo, né, lutar contra o golpe, né? O golpe que começou com o impeachment da presidenta Dilma Rousseff. E a gente tem que lutar contra esse aprofundamento do golpe que agora se expressa aí na tentativa de prisão do ex-presidente Lula, de cassação do Partido dos Trabalhadores e das organizações em geral da classe operária. Temos que defender os operários, o momento é difícil e cada vez mais exige que a gente se mobilize em defesa do Lula, abaixo o golpe.